Eu vou estar dando agora uma aula de choir avançada. Primeira coisa, você vem em quarentena, óbvio. Mapas. Eu não queria ser mapa, galera, porque, mas é porque. Não sei o que eu acho em outro servidor aqui. Porque. Você vem sempre em B3, a primeira dica. Pra você jogar no avançado, você vem sempre bravo. 3. Colhem algumas salas dessas aqui que estão escritas. Não spam ou sem rush no tarde de spec, entendeu? Não spam é a mesma coisa de sem rush, sem tacar granadas. Só com. É bem simples mesmo. Eu vou estar aqui ensinando agora vocês. Primeira coisa. No primeiro vídeo, eu dei uma aula de quar, beleza? Foi só dicas. Nesse daqui eu vou estar falando como eu jogo e como deve ser jogado. Beleza? Ai, esse cara é bugando, mano. Eu cheguei nessa sala dada, graças a Deus, dá pra ensinar. E o vídeo não vai ficar muito grande. Quando você entrar nesse Bravo 3, você vai encontrar só esses mitos aí, ó. Só clã de quarentena. Beleza? E não, lá, as primeiras dicas é simples, galera. Para jogar para avançado, você tem que ter um recon. Tem gente ainda que consegue driblar com um leve, mas é tipo coloca nugs, uns equipes bons e tal. Mas é a maior dica de tudo, né? Não é obrigação, é obrigação, pra verdade. Você tem que colocar um recon. O recon é o que sempre vai ajudar. Segunda, faca ou tracker ou M11 tactical ou mesmo a padrão ou a Tiger. Por quê? Ou até mesmo a Butterfly, se você tiver só GP mesmo. Por quê? Elas são as mais leves possíveis para você correr, né? Então é a melhor. A Tracker é muito recomendada porque ela ainda é leve. Ela não é mais leve que a padrão é mais leve de todas. Mas ela tem mais dano, né? Então ela é leve com dano. Ela é muito boa por causa disso. Pistolas. Você tem que usar a USP Tactical SE ou a GM3 Chrome. Bem simples, não? Eu vim aqui com equipamentos aqui que nem era pra montar, né? Eu nem troquei, mas deixa quieto. Você tem que vir com o USP Tactical SE ou a normal para poder jogar. Olha lá. Outra dica. Dica não, é o que você tem que fazer, né, na verdade. Você não pode só apenas correr reto. Você nunca deve correr reto. Entendeu? Além de nunca correr reto, você sempre tem que olhar as costas para ver se ninguém tá vindo. Entendeu? Se você só correr e não olhar as costas, você leva um infect rapidinho. Entendeu? É bem simples. Eu é porque travou aqui, eu tô com lag. Nossa. Quem quiser tá aí entrando no meu clã, entrando no TS, que eu dou umas dicas aí, melhorzinho e tal. Mas é isso aí. Outra dica, outra de novo que você tem que fazer. Você não pode
tacar nade no alto, pra cima. Essa nade só funciona tipo assim. Os zumbis infectou o último cara de lá, então tá vindo. Tu taca aqui, tu vem. Prontinho. Ele não morreu. Porque ele não viu que você tacou. Mas você tá em cima de ti, tu não taca pra cima. Nunca deve tacar pra cima quando os zumbis estão em cima de ti. E nem nunca taca em granadas pulando. Entenderam? Porque se você pula, você faz assim, ó. O zumbi percebe, cara. É bem fácil ele perceber. É. Outra dica bem boa aí, que você tem que fazer, é uma dica, né, uma obrigação, né? As nades, prestem atenção. Se você está cheio de zumbi, você dá aquele drible científico que eu falei. Quando você fizer isso, você tá com a nade, você finge que vai e volta. No que for isso, o zumbi vai aqui e vai levar dano da nade. Tu só dá uma repelhada, aqui, ó. Nesse mundo aqui, eles morrem e tu pode ficar livre dos que estão focando mais em cima, né? Beleza? Essa foi uma dica de como tratar uma nade e de como depende da hora de tacar. Aquela outra de cima eu já expliquei. E as spots, galera? As spots você tem que aprender a buscar sempre spots pra você estar gravando com elas ou jogando com elas mesmo pra poder matar o zumbi. Porque hoje em dia, se você não souber um spot novo ou saber sempre jogar, você vai sempre se ferrar. Tipo, supondo que eu tô vendo que os zumbis estão vindo aqui. O que eu faço? Taca a granada aqui? Não. Tô vendo que o zumbi tá aqui. O que eu faço? Taca a granada aqui nesse rumo. Pulo. E subo. No que eu subo, ela vai explodir. Tem que subir rápido, não pode errar. Você sobe. E tipo... Além de você subir, você... Aí essa é uma das dicas de como tacar uma das granadas que você deve sempre tacar. Esse engenheiro no chão aqui, pra caralho. Beleza? E... Além disso, você tem que... Aprender dribles novos. Tipo, você tá aqui, você vem aqui. Você tem que pular, você sempre usa o mapa pra te ajudar. Você vem aqui, pula direto, volta. E vai. Você vem aqui, pula aqui, você volta. Sobe. Usa a caixinha. Pula. Sobe. Foi, voltou. Entendeu? Drible, quando você não aprendeu muito bem a dar drible parado. Você sempre faz isso, porque eles estão sempre te focando. Entendeu? É bem simples mesmo. Outra coisa que você tem que fazer é só isso mesmo. É uma aula de core bem avançada mesmo. Apesar de ser pouca coisa, galera, é bastante difícil mesmo você entender. Entendeu? É bastante difícil. Andar só aqui pro Polaco, o Gravit, o Deleblanc, o MatchMX e o Skyflow. O Bocadinho, o Rafa Doido, o Drinks, o Pixel, será que o nome de Bruce diz aqui? O Rewarcher aqui. Entendeu, galera? É, realmente, é pouca coisa, mas é bastante difícil de se fazer. Você sempre...